Show, meus amigos, seja bem-vindo a mais um vídeo de qualidade aqui no canal da RB Suíno no YouTube. Você que está chegando agora, a gente pede aí que curta, comente, siga. Você está no canal da RB Suínos aqui no YouTube. Muitas perguntas, RB. Qual a melhor ração para a matriz gestante? Meus amigos, assim, aqui na RB Suíno, a gente tem todo um cronograma que a gente faz, né? Com a matriz, futura matriz novilha, primeira, para ela entrar no primeiro cio, né? A gente fica numa ração de crescimento até os 8 meses, né? Posterior, após as montas dela, aí a gente vai colocar numa ração de gestação, que é que essa matriz aqui tá, que ela está amojada, certo? Então, esse é o procedimento. RB, e qual procedimento você adota aí com as matrizes? No caso, essa aqui em questão. Ela, vamos falar da lactação dela, né? Tá numa ração de lactação, né? Terminou a lactação, que é 30 dias que a gente deixa o leitão ao pé dela. A gente encerra aí a lactação dela. Aí a gente tira ela da lactação um dia ou 2 dias antes de apartar, certo? Posterior, dependendo do desmame dela, como ela esteja, a gente vai servir uma ração de crescimento para ela, certo? Ali 4, 5, 6, não sei quantos dias a sua matriz vai entrar no cio, mas a possibilidade, a probabilidade é dela entrar com 4, 5 dias no cio. No caso, essa daqui entrou com 3 dias, a gente colocou no 4º dia, colocou ela com o reprodutor, já está aí amojada novamente. Então aí, ela ficou aí mais ou menos 6, 7 dias na ração de crescimento. Posterior, já voltei ela para a ração de gestação, que aí ela vai ficar agora até a hora do parto dela, ou faltando 4, 5 dias, que esse é o procedimento que a gente faz, certo? Então, nesse vídeo ficou aí qual a melhor ração para a matriz em gestação. É uma ração de gestação, né? Formulada aí com suplemento de rios, massa de milho, soja e também a fibra, que melhora aí o desempenho da matriz. Não se esqueça, meus amigos, por gentileza, curta, comente, compartilhe, deixe uma sugestão aí nos nossos vídeos, que nós só tem a agradecer. Que o Senhor Jesus abençoe a cada um de vocês que estão sempre curtindo, comentando, compartilhando nossos vídeos. Só gratidão. Matrizinha aqui está nessa gaiola maternidade, mas como você pode ver, ó, não está dentro da gaiola, a gente deixa aqui aberto, porque ela às vezes gosta de entrar para cá, para esse becozinho, e é ruim para ela sair. Então, mas está aqui só por opção mesmo de não ter outra baia para a gente colocar ela. Que quem é para vir para cá, essa princesa ali, ó, que já tem a previsão de parto para o próximo mês. Pietran P.O. Genética de qualidade, vocês vão encontrar na RB Suínos, Fazenda Macapá, interior de Sobral, Ceará. Falar em gaiola maternidade, é difícil não passar e deixar pelo menos as medidas dessa gaiola maternidade para vocês, que vocês sempre perguntam, vocês sempre pedem. A gente gosta de colocar. De comprimento, ela tem 2,20 m, altura 1 metro de altura, largura dentro a dentro é 60 centímetros, certo? E do primeiro varãozinho, do chão para o primeiro varãozinho, 28 a 29 centímetros. Bota o último aqui em cima, divide o outro meio, fica aí feita aí mais essa dica de manejo para você. RB, qual a madeira que você usa para você fazer essas taubas? Essa linha aqui, ó. Essa linha meio de fazer casa. Ela é 7x14. Você compra ali 2,5 metros. Manda serrar, dá para um lado. Compra mais dois outros metros e meio. Serra. Tá aí feita aí a gaiolazinha improvisada aí. Gaiola maternidade top de verdade. Aqui é a nossa Duroc PO genética da Grande Iguaçu. Qualidade na genética suína, na RB Suínos. Show!